Ó, a maioria das dores que vem do bruxismo é totalmente tensional, né? É o masseter, que é o músculo da mastigação, que acaba tensionando a musculatura. Enxaquecas por conta de tensões na região do pescoço, região do peitoral também acontece muito essa tensão que puxa sua cabeça para frente, né? E as dores de cabeça, que você vai sentir dores de cabeça na testa, no topo da cabeça, na região temporal ou na nuca. Todas elas podem estar vinculadas, ou em grande maioria vinculadas às tensões, né? A gente fala assim, a Vibe Terapias não é um spa. Não. A gente é a solução para suas dores, mas você relaxa como se você estivesse no Vou spa, chamar assim, né? é o spa antidores. Spa antidor.